Essa pausa é muito significativa nestes momentos tumultuosos que todos estamos vivendo. O mundo atravessa o momento do caos, o caos de natureza cósmica, no qual o planeta terrestre deixa de ser escola de provas e de expiações para tornar-se um educandário de regeneração. É a grande mudança bíblica prevista no Evangelho de Jesus, em Marcos, número 13, em Mateus, em Lucas, mas também no Apocalipse de São João, narrando os acontecimentos que significavam o fim de um ciclo histórico para que se pudesse abrir um novo período nesse processo da evolução universal. As divinas leis trabalham em favor da harmonia. A inarmonia é exatamente a ausência do respeito a essas leis. E todo o planeta, desde os dias que precederam a essa tremenda pandemia, através da pandemia moral que se vem alastrando no século que estamos vivendo, é um significado de que este momento é histórico para a nossa transformação moral para melhor. Mas enquanto isso não se dá, ocorre a mudança, e toda mudança é perturbadora, mesmo a mudança para o bem compõe alterações em nosso quadro de hábitos habituais. Graças às lições sublimes da doutrina espírita, temos hoje a certeza científica de que o ser humano não é um animal criado à parte nesse conjunto que faz parte do universo. Somos criaturas dentro de um esquema evolucionista que se inicia com a monera, nas primeiras expressões dos oceanos profundos, quando as plantas apresentam a sua primeira formação molecular, expressando vida, para depois, através das imutáveis leis da natureza, aquela vida embrionária em um vegetal aquático adquirir mobilidade e, nesse movimento, dar lugar às primeiras manifestações vivas dos elementos de natureza animal. Até chegarmos a esse momento em que constituímos não mais o Homo sapiens, mas o Homo virtualis, em que a nossa cultura, a nossa inteligência atingiu o patamar superior da tecnologia quântica e da visão cósmica do universo. Já não nos podemos permitir a ingenuidade da ignorância medieval, tampouco a precipitação da onda industrial. Estamos agora no ápice da transformação virtual, em que praticamente a nossa vida de relação, de acontecimentos, é toda dentro de uma esfera de energia, sendo nós próprios um campo de energia congelada. Essa energia congelada é administrada por uma outra energia, o ser pensante. Quando Allan Kardec perguntou aos espíritos na questão 23,
dei o livro dos Espíritos, note-se bem, por volta de 1856, que não havia física quântica, eles deram ipsis verbis a seguinte definição: o Espírito é o princípio pensante do universo. Demonstraram que no universo existem princípios: Deus, Espírito e matéria. O ser que somos é um desses princípios que forma a civilização terrestre. E desde aquele momento em que esse princípio se destacou do planeta em ebulição, desde há 4 bilhões de anos, a partir de 2 bilhões e 200 milhões de anos, houve o fenômeno natural de adaptação, transformação, hereditariedade na busca da perfeição que nos está destinada a todos. Mas esse princípio, como o nome diz, não é o único, porque acima dele está Deus, Criador do universo. Inteligência máxima já não é um princípio, é o máximo da inteligência e o principal fator de tudo que existe. Então estamos chegando ao momento da grande transição, e graças ao elemento essencial desse princípio pensante, a inteligência, elegemos aquilo que nos é mais factível, mais próprio, no caso, o prazer. O prazer é uma manifestação natural do elemento material. E esse elemento material é constituído de instinto e inteligência. O instinto é um automatismo. Ele se nos manifesta através de fenômenos sem a consciência. Aproximamos-nos de um perigo e o instinto nos adverte, porque há uma percepção de natureza original. O instinto ainda é a base do princípio. A inteligência é o efeito da evolução do princípio, é o espírito imortal. Neste ser ambíguo, nós vamos encontrar 3 elementos essenciais: a energia pensante, a energia que se condensa no modelo biológico e a energia congelada. O princípio real é o psiquismo divino, o espírito. A energia que do espírito se irradia é o corpo astral, que Allan Kardec denomina como perispírito, um envoltório superficial do espírito, que o espírito maneja e a matéria reflete, que a matéria atua e o espírito recebe os efeitos, e a matéria, que é a condensação da energia do espírito através dessa argamassa semimaterial. Então, o ser humano é trinitário. Quando a matéria se dilui, porque ela não morre, ela se transforma. Em universo, tudo se transforma. Então, ela adquire uma outra maneira de expressar a sua realidade, através das bactérias, na decomposição chamada cadavérica. Mas, ao ser essa decomposição realizada, aquele envoltório, o corpo astral, permanece com as impressões que transmite ao espírito e que os indianos chamam karma, palavra sânscrita, que significa: todo efeito provém de uma causa. Se a causa é inteligente, ou melhor, se o efeito é inteligente, a causa, obviamente, inteligente é. Então, o espírito
recebe essa carga das nossas experiências e vai modelar corpos com aquelas características da carga de energia recebida. Eu preparo uma pasta, coloco numa forma que apresenta o símbolo de um coração, e o bolo sai um coração. Mas se eu colocar numa forma estelar, eu terei uma variedade de forma, teremos uma estrela e assim sucessivamente. O perispírito é a forma que forma a matéria. Tudo aquilo que nós pensamos reflete no corpo intermediário que plasma a matéria. Pense na alegria. Pense. Tente encontrar alegria. Por exemplo, quando eu cheguei, eu vi a decoração do nosso cenáculo. O rosa, a prevenção ao câncer. E senti uma alegria inefável. Essa alegria modificou completamente a minha estrutura orgânica. Hoje me foi um dia muito difícil. Eu passei mais de 10 horas recolhido ao leito para ter forças de vir aqui, orar, estar com os meus irmãos. Mas há o impacto da alegria, porque eu passei o dia em reflexões, algumas pessimistas, é natural. Só ouvimos falar em dor, angústia, depressão, revolta, suicídio, mágoa, ódio. E ao lado disso, calúnia, suspeita, homicídio, destruição do patrimônio da vida. E qualquer pessoa, aí é o gênero humano, pessoa que tem sensibilidade, sofre os efeitos desta psicosfera. Um cadáver aqui ao lado infectaria psiquicamente e olfativamente o ambiente. Uma roseira em flor, um jasmineiro, faria o mesmo, eliminando o aroma de que se constitui. Então, ao me beneficiar dessa grande surpresa, eu me esqueci que estamos no mundo final de provas e já imaginei como deve ser belo o mundo de regeneração. Com o toque da irmã encarregada de preparar o nosso cenáculo, as orquídeas brancas, símbolo da paz, foram substituídas por este símbolo da prevenção do câncer, o maior obituário da humanidade. Mas, associado a esse obituário, lembrei-me que os especialistas em óbito estabeleceram que na marcha que nós vamos, o câncer vai ser muito pálido em relação à depressão. E já se prevê que a partir de 2025, o maior índice de óbito é através da depressão, isto é, pelo suicídio. Então imaginemos que morrem 7 mil pessoas por segundo na Terra e que esses 7 mil tenham a maioria de óbito por desencanto, por desinteresse, por tormento de localização, pela ausência da fraternidade, pela solidão que nos invade a todos. Somos pessoas solidárias, mas a maioria vive solitária. Somos uma solidão numa orquestra sinfônica, constituindo uma nota repetitiva. Então é necessário que nos disponhamos a isso que o autor de Irmão Sol e Irmã Lua escreveu de Francisco de Assis. Necessário sentir. Sentir é estar vivo. Ou repetir Santo Agostinho.
com cujo pensamento terminamos a reunião passada. A maior paixão deve ser Deus. Deus é a minha paixão. Dizia o homem que era devasso, porque Agostinho de Hipona, Hipona é uma cidade da África, na época muito próspera, ele era de Hipona, mas estava em Milão. Ali estava, por ser Milão, uma das maiores capitais do mundo, depois de Roma, à época. E ele tinha uma vida natural, que ele chama de soluta, mas em relação ao que eu vejo hoje, era santa, era ingênua, mas para ele já era dissoluta, porque o evangelho é muito duro. Já em pensar descometer-se adultério. Por quê? Porque se nós pensamos, nós mandamos para o perispírito e para o corpo. Ao pensar, nós sentimos, e ao sentir, nós vivenciamos. Vivenciar é agir. Então ele disse que o caminho para essa paixão a Deus é a entrega, como qualquer tipo de amor. Se não há entrega, não há amor, é interesse. A pessoa está sob a condição de interesses. Muito bem. E esses interesses vão levar ao plano físico, porque somos criaturas humanas. De acordo com a paisagem mental, nós agora entramos na psicologia. O ego, aquilo que eu pareço, e o self, aquilo que sou. As duas palavras, uma latina, outra inglesa, o ego, o eu, essa preocupação que nós temos de agradar, de sermos bem vistos, de mentir para estar de acordo com tudo, que o eu profundo, o self, o si mesmo dos ingleses, repudia e muitas vezes lança um conflito entre o que eu aparento e o que eu sou. A grande maioria dos dramas da atualidade, a ansiedade é o ego, a paz é o self, a esperança é o self, a precipitação é o ego. Então nós estamos no princípio em que deveremos harmonizar o que eu pareço com o que eu sou. Mas entre o que eu pareço e eu sou, o psiquiatra e neurologista de Zurich, Carl Gustavo Jung, chama de sombra. Há uma sombra que Allan Kardec, com muita propriedade, chama má inclinação. Todos temos más inclinações, os mais puros, os mais angélicos. Daí o apóstolo Paulo dizer: eu faço o que não quero e não consigo fazer o que eu quero. As más inclinações. Que seriam as más inclinações? As tendências ao prazer do corpo que vão contra as exigências de equilíbrio do self, do espírito, o pecado, na palavra tradicional da Igreja Católica e Protestante, das igrejas, o pecado. Então Jung chama a sombra. Todos temos sombra. E Joana de Ângeles, discípula de Jung, escreve que esta sombra está em nós, em qualquer situação. Nós estamos conversando, rindo, e a cabeça diz assim: que miserável, olha para a cara desse cínico. Mas ele está rindo, está comendo o bolo do aniversário. Que tal? Ai, uma delícia, só que tem açúcar demais. A sombra, ela está sempre nesse jogo do ego, e que nós vamos dizer: mas como? Ela está doce demais para meu paladar, porque a pessoa está achando até amarga. E é verdade, porque nós somos uma variedade infinita. Por isso ninguém é igual a ninguém. É loucura querer que o outro pareça conosco. Pode ser gêmeo, mas o caráter é totalmente diferente. Porque cada um de nós veio de um clã, de uma base, de uma família.
E toda a família olha a outra família como a outra família. Vem Jesus e diz, mas não há outra família, porque só há um pai. Somos todos irmãos. O self, o espírito, trabalha não contra o ego, mas esclarecendo o ego. Essa pessoa é antipática, mas ela é tão gentil. Esta pessoa é linda, mas é tão fútil, é tão ridícula. Então nós iremos mudando a estrutura do ego. A esse fenômeno chamamos evolução espiritual. E o Espiritismo veio falar sobre isso através das reencarnações, que Jung vai chamar o arquétipo. A palavra arquétipo vem do grego arqués, tipoi, marcas antigas. Quais são as marcas antigas? Os instintos, nossos hábitos. Vários hábitos de que nos libertamos permanecem dentro de nós como herança. E às vezes até desaparecem. A mentira. A pessoa cria o hábito de não ser fiel à verdade. E cria agora o hábito novo de ser fiel à verdade. Mas de vez em quando derrapa e dá uma risadinha assim. O hábito é terrível. E é tão terrível que em língua portuguesa foi cunhada a seguinte frase: nada pior do que um hábito, porque fazemos por automatismo. Quando adquirimos o que a psicologia nos chama consciência racional, deixamos o automatismo pelo pensado. Alguém me trata mal, eu posso esbofetear, mas não devo. Então é o self. O ego diz, dá uma bofetada. E o self diz, para quê? Não vai mudar o caráter dele. Então olhamos e vemos que a pessoa é grosseira conosco, não porque ela é grosseira, mas é porque ela tem inveja de nós. E a melhor maneira de que se utiliza é rebaixar-nos para ficar melhor do que nós, quando poderia ser muito fácil superar. Daí outro velho ditado: o que vem de baixo não me perturba. Que fez o cinismo filosófico? Sente no formigueiro para ver. Então o ego e o self estão no intermédio desta sombra, que são as heranças do meu bem-estar. Então qualquer pessoa que afete o meu bem-estar, a minha sombra considera antipático. Mas o meu self diz, conquiste-o. Não faça antipático. Não fique igual a ele. Seja melhor. E como conquistar? Não revidando mal por mal. Filosofia de Jesus. Jesus foi odiado, mas a ninguém odiou. Porque qual é o benefício que traz o ódio? A antipatia. E todo esse introito, um pouquinho complexo, eu reconheço, para dizer o momento que nós estamos, no mundo todo, em particular no Brasil, às vésperas da eleição. O nosso ego predomina. A nossa verdade é maior do que a vossa conduta. O que eu penso é o que está certo. Ego. A sombra me diz assim, se você não for convencido, imponha. Então vem a luta partidária. É curioso, em uma análise filosófica, já na Grécia, se dizia que o partido significa incompleto, porque não é inteiro, é partido. E se é partido, está faltando algo. Não pode ter nenhum perfeito, porque ele é partido. Meia maçã nunca é uma maçã inteira. Então nós estamos vivendo esse momento em que o meu ego diz que o meu candidato, pelo seu perfil, com o qual eu afinizo,
Eu não posso declarar certas coisas de público, mas se eu apoio isto, é porque eu tenho isto dentro de mim. É natural. Então, ao dizer eu apoio, eu me desvelo. Eu apoio Maurício porque o canto dele me encanta e porque ele merece o canto que canta. Então, nós temos uma questão filosófica e poética. Nós nos separamos, porque o partido existe. Se eu sou do partido A, automaticamente eu sou inimigo do partido B. Mas se por acaso, em uma comunidade democrática, que significa direitos iguais para todos, e deveres também, porque a gente só fala em direitos, mas sem dever não tem direito. Nós temos o dever de estar aqui numa postura de ouvir. Não temos o direito de interromper, mas interrompemos quando não nos agrada. E muitas vezes estou olhando os rostos e vejo o que agrada e o que não agrada. Eu vejo as pessoas darem muxoxo. Aí eu acho graça, porque eu tenho que pregar o que a doutrina manda e não o que o público quer ouvir. Daí eu não tenho partido, eu tenho uma proposta. Mas isso em todos os campos do pensamento. Muito bem. Então, os partidos hoje lançam-nos uns contra os outros. E o mal, a sombra, é um ardil tão curioso que eu digo, eu não vou me meter nisto. Mas ao assimilar o partido, já ficou com raiva do outro. É um fenômeno automático. Quem não é a favor, contra, se torna. Não, mas eu não sou contra nada. Eu só me oponho. É questão de verbo. O verbo opor ao substantivo de estar contra. Desta forma, nós estamos vivendo dias em que as famílias se desajustam. Dentro de casa, as pessoas estão inimigas umas das outras, porque ela é Margarida e a outra é Otaviana. Ou seja, um outro nome qual for. E aí fica inimiga. E na hora da vitória vai ver. A sombra se transformou no transtorno emocional. Porque é a ação da sombra. A sombra é a ausência da luz. A luz é o bem, é o amor. São as leis de Deus. A sombra, tudo aquilo que vai contra as leis de Deus. Então, nesse barato, ninguém escapa. E eu acho graça que há 4 anos eu estava em São Paulo, em um seminário do Hotel Jaraguá. Éramos 1000 pessoas. E eu, como todo baiano, que se deslumbra por São Paulo, havia chegado a São Paulo e fui ficar em Santo André. Mas logo depois eu tive que vir a Jaraguá, no centro da cidade, e atravessei a Avenida 25 de Maio. Fiquei deslumbrado, porque eu me lembrava dela há 10 anos, e estava agora cheia de plantas, plantas que aderiam ao corredor, plantas que forravam edifícios, dando beleza, voltando à natureza. E en passant, de passagem, eu disse meus parabéns ao senhor prefeito, pois depois eu li na internet que eu era favorável ao prefeito, eu nem sabia quem era, e que eu era seu amigo. Eu lamento muito, até que gostaria de ser, mas ele é tão rico que não vai querer um amigo pobretão. Eu fiquei surpreso, mas eu cometi um outro pecado capital, a ignorância. Mais tarde, eu expressei-me assim: segundo, a República de Curitiba era uma expressão que se usou muito, digamos que há uns 6, 8 anos, referindo-se àquele grupo de
pessoas, advogados, legisladores que em Curitiba criaram o movimento de legalização do bem e de punição daquilo que eles achavam errado. E então, ouvindo falar tanto em um dos personagens, eu disse assim: por que na República de Curitiba o respeitável doutor Moro, no outro dia eu li que eu havia tecido elogios incomparáveis a um bandido? Eu não sabia que ele era bandido até então. Então, eu achei aquilo tão engraçado que digo, eu tenho que ter cuidado. Até quando eu falar sobre Jesus, eu tenho que ter cuidado, porque tem os anticristos. E ele, bom, mas eu não dei importância, confesso que não dou mesmo importância. Eu tenho consciência do que falo. Passou, e eu passei a ser partidário de direita. Eu nem sabia que tinha direita, esquerda, tripés e tal. E passei a ser execrado por amigos que me beijavam as mãos, também beijavam o rosto e me desejavam toda a plenitude, que eu continuo desejando a plenitude. Mas é a opinião. Aí está a questão do ego e do self. Seu ego era muito maior do que o seu self, que me queria bem. Somente porque esses indivíduos pensavam diferente. Direito inalienável da criatura humana, pensar. Um dos primeiros códigos dos direitos humanos é liberdade de pensamento. Quando os livros espíritas foram queimados em Barcelona, no dia 9 de outubro de 1861, os guias espirituais disseram que se queimam livros, mas não se queimam ideias. Ideias são superadas por outras e não combatidas. Quanto mais combater uma ideia, mais colocamos fogo na lenha e ela se torna conhecida. Quer matar uma ideia? Não diga nada. Ela morre por falta de vitalidade. Mas o Brasil é um país especial. Então eu tenho um amigo advogado que para mim é um gênio, e ele me dizia: Divaldo, o Brasil é tão especial que se apresenta uma lei e aí todos: não, essa lei não pega. Mas meu Deus, quem já viu lei que pega e que não pega? Foi feito, é lei, tem que pegar. Mas no Brasil não pega. Muitas leis não pegaram até hoje. Eu também já disse: ah, isso não pega. É porque o Brasil é assim. É o lugar da esperança, da alegria de viver com as suas dificuldades. Muito bem. Chegamos ao momento. E eu tenho uma correspondência muito vasta. Eu recebo muita carta convencional, e-mail, eu recebo mais de 50 por dia. WhatsApp, às vezes 110, 120. Não dá tempo de ler. E amigo, você responde: muito obrigado. Mas se eu for escrever uma página de gratidão a cada um, eu tenho que tirar a cópia. Aí não dá. Por gentileza, às vezes eu nem terminei, porque uma pessoa mandou um e-mail, um WhatsApp de 6 páginas. É falta de caridade. Porque haja Deus, a gente lê aquelas 6 páginas. Quando chegar no fim, não lembra do começo. Mas se fossem 2 ou 3, até que vá lá. Mas mais de 50 diário. Bom, mas vamos, eu tenho muito prazer. Não posso responder a todos, é claro, mas tenho muito prazer. Então, não pude escapar do partido. E então perguntaram: Divaldo, você é da direita ou da esquerda? Eu disse: eu sou ambidestro. Eu trabalho com as duas mãos. Não, e partidariamente eu digo: não sei. Porque se eu me partir, eu me despedaço. Porém, amigos sinceros perguntam: em quem você vai votar? E aquela resposta caiu de moda: o voto é secreto. Nunca vi um voto tão público como o nosso. É curioso. E ninguém fica com raiva, não. A gente só faz assim: nossa, que decepção. Porque ele votou no outro candidato, não votou no nosso candidato. Então, agora, às vésperas da eleição, eu resolvi dizer quem é meu candidato e em quem eu vou votar.
Mas como as palavras são traiçoeiras, eu me recordei de Allan Kardec, porque é o mestre, a doutrina que eu abraço foi por ele codificada. Naturalmente, eu tenho que recorrer a ele. E no Evangelho segundo o Espiritismo, há um capítulo dedicado ao Consolador que Jesus prometeu. Mas no item número 3, há uma página de uma beleza lírica, tanto do ponto de vista literário, como do ponto de vista ético, psicológico e terapêutico. Vão me perdoar a leitura. Leitura sempre é muito desagradável. Mas eu prometo que acabo antes da meia-noite. O homem de bem, diz Allan Kardec, o verdadeiro homem de bem é o que cumpre a lei de justiça, de amor e de caridade na sua maior pureza. Se ele interroga a consciência sobre seus próprios atos, perguntará a si mesmo se não violou essa lei, se não praticou o mal, se fez todo o bem que podia, se desprezou voluntariamente alguma ocasião de ser útil, se ninguém tem qualquer queixa dele. Enfim, se fez a outrem tudo o que gostaria que lhe fizessem. Tem fé em Deus, em sua bondade, na sua justiça, na sua sabedoria. Sabe que nada acontece sem a sua permissão e se submete à sua vontade em todas as coisas. Tem fé no futuro, razão pela qual coloca os bens espirituais acima dos bens materiais. Sabe que todas as vicissitudes da vida, todas as dores, todas as decepções são provas ou expiações, e as aceita sem murmurar. Possuído do sentimento de caridade e de amor ao próximo, faz o bem pelo bem, sem esperar paga alguma. Retribui o mal com o bem, toma a defesa do fraco contra o forte e sacrifica sempre seus interesses pela justiça. Encontra satisfação nos benefícios que espalha, nos serviços que presta em fazer felizes os outros, nas lágrimas que enxuga, nas consolações que prodigaliza aos aflitos. Seu primeiro impulso é para pensar nos outros antes de pensar em si. É para cuidar do interesse dos outros antes do seu próprio interesse, contrariamente ao egoísta que calcula os proventos e as perdas de toda ação generosa. É bom, é humano, é benevolente para com todos, sem distinção de raças nem de crenças, porque em todos os homens vê irmãos seus. Respeita nos outros as convicções sinceras e não lança anatema aos que não pensam como ele. Em todas as circunstâncias, a caridade é o seu guia, pois está ciente de que aquele que prejudica a outrem com palavras malévolas, que fere com seu orgulho, seu desprezo, a suscetibilidade de alguém, que não recua à ideia de causar um sofrimento, uma contrariedade, ainda que ligeira, quando a pode evitar, falta ao dever do amor ao próximo e não merece a clemência do Senhor. Não tem ódio, nem rancor, nem desejo de vingança. A exemplo de Jesus, perdoa e esquece as ofensas, não se lembrando senão dos benefícios, por saber que ele será perdoado conforme haja perdoado. É indulgente para as fraquezas alheias, porque sabe que também tem necessidade de indulgência, e se recorda destas palavras do Cristo: atire-lhe a primeira pedra aquele que estiver sem pecado. Não se complaz em rebuscar os defeitos alheios, nem em evidenciá-los. Se a necessidade a isso obriga, procura sempre o bem,
o que possa atenuar o mal. Estuda suas imperfeições e trabalha incessantemente em combatê-las. Emprega todos os esforços para poder dizer no dia seguinte que traz em si alguma coisa melhor do que na véspera. Não procura dar valor ao seu espírito, nem aos seus talentos à custa de outrem. Ao contrário, aproveita todas as ocasiões para fazer ressaltar o que seja proveitoso aos outros. Não se envaidece da sua riqueza, nem de suas vantagens pessoais, por saber que tudo o que lhe foi dado pode ser lhe tirado. Usa, mas não abusa, dos bens que lhe são concedidos, porque sabe que é um depósito de que terá de prestar contas e que o emprego mais prejudicial que lhe pode dar é o de aplicá-lo à satisfação de suas paixões. Se a ordem social colocou homens sob a sua dependência, trata-os com bondade, benevolência, porque são seus iguais perante Deus. Usa da sua autoridade para lhes levantar o moral e não para os esmagar com seu orgulho. Evita tudo que lhes possa tornar penosa a posição subalterna em que se encontram. O subordinado, de sua parte, compreende os deveres da posição que ocupa e se empenha em cumpri-los conscienciosamente. Finalmente, o homem de bem respeita todos os direitos que as leis da natureza dão aos seus semelhantes, como gostaria que respeitassem os seus. Não ficam assim enumeradas todas as qualidades que distinguem o homem de bem, mas aquele que se esforce por possuir as que acabamos de mencionar, já se acha no caminho que conduz a todas as demais. O meu candidato é o homem de bem. Aquele que tiver um perfil que se enquadre dentro dessas leis, seja o nosso candidato. É um direito que nós temos de eleger o nosso perfil representado no outro. Mas não temos o direito de nos inimizarmos, porque este vai nos dar uma dentadura e aquele nos vai dar um par de alpercata. Porque isso gasta, mas o seu governo vai ficar para 230 milhões de criaturas que somos nós no Brasil. Tenta orar, seja quem for que se encontre na situação diretiva, para que seja justo, honorável, complacente no bem e misericordioso. Então, nesses dias, eu deixo para todos nós, para mim também, essa página de Allan Kardec. Eu sou um bom leitor. Desde criança que eu gosto de ler, mas eu nunca li uma síntese tão perfeita sobre o homem de bem, o homem bom, o homem nobre, como essa de Allan Kardec. Não é dos espíritos, são reflexões deste homem que criou um instituto em Paris chamado Instituto Pestalozzi para poder, ou melhor, Instituto Denizar, para poder educar adultos. E um tio foi desonesto para com ele. Ele não era espírita, era positivista. Que fez o professor Rivaio? Fechou o instituto, trabalhou, pagou todas as dívidas do tio para manter honrado o nome da família. E como é que nós sabemos disso? Porque o próprio tio foi que contou. Ele jamais contou. Quando ele morreu, 31 de março de 1869, foi enterrado no dia 2 de abril,
no cemitério de Montmartre, na Rive Gauche, em Saint-Michel. No dia 2 de abril de 1870, os restos mortais foram transferidos para o cemitério monumental chamado Père Lachaise, onde se ergueu um dolmen. Dolmen é o nome de uma estrutura muito antiga, das primeiras raças que povoaram a Europa, constituído de três pedras, duas pedras na vertical e uma na horizontal. É um templo druida, como Kardec. Por volta do ano 100 antes de Jesus, havia sido um sacerdote druida. A União Espírita Belga mandou construir esse dolmen. Comprou o terreno no Père Lachaise, que é perpétuo, e ali colocou os restos mortais do codificador e mais tarde de Amélie Gabrielle Boudet, a suave Amélie, a esposa dele quando desencarnou. E escreveu: viver, morrer, renascer ainda, esta é a lei. Esta frase não é de Allan Kardec, como muita gente diz e escreve. Pertence à Union Espírite Belge. Os belgas mandaram escrever esta frase, que é o símbolo da reencarnação. Pois bem, quando o cadáver foi transferido, o senhor Alexandre Delany, pai de Gabriel Delany, que é muito conhecido nosso, escritor espírita, médium, aos 12 anos ele trabalhou como médium com Allan Kardec. Esse homem notável escreveu um discurso monumental em homenagem ao codificador. Entre outras palavras, diz assim: não dizemos adeus, au revoir, até breve, mestre e amigo. Allan Kardec já havia sido homenageado por Nicolau Camille Flammarion, o maior astrônomo francês e mundial do século XIX, que diante da sepultura disse também esta frase: Monsieur Allan Kardec est le bon sens incarné. Allan Kardec é o bom senso encarnado. Eu acho que o maior elogio que se pode oferecer a alguém, dizer, é o bom senso, é o equilíbrio, é o homem de bem. E então Kardec representa para nós este homem de bem. Se nós encontrarmos alguém que se está esforçando, não é necessário que já esteja excelente, mas é necessário que esteja esforçando-se para ser hoje melhor do que ontem, amanhã melhor do que hoje. Então demos o nosso voto com muita alegria, desculpemos-nos uns aos outros, abracemos-nos fraternalmente, porque o seu bem é bom para mim. Na pandemia, quem se contagiava era uma ameaça a quem tinha saúde. É a mesma coisa. Se nós nos contagiarmos do ódio, da revolta, nós vamos prejudicar o nosso próximo. Assim, pensando longamente, me veio esta ideia de compartilhar, como está na moda, de partilhar com os irmãos que buscam o conhecimento espírita, uma maneira de não se deixar infectar, porque infecta é uma doença, o ódio é uma doença. É uma doença tão grave que a Organização Mundial de Saúde escreveu da seguinte forma: a violência é uma doença que deve ser tratada no espírito. E a Organização Mundial de Saúde não é espírita. Espírito aí tem o sentido de mente, de psique. Então a violência é uma doença.
que tem que ser tratada na sua essência. E nós procuremos o bem. Porque estamos num momento também cósmico. Ao lado da civilização, há outro pensamento civilizatório. E vou encerrar com uma lição notável de Chico Xavier. Um amigo muito querido em Uberaba, que dirige um centro espírita, digamos que há 30 anos, enfermou e esteve com os médicos locais. Uberaba tem uma excelente universidade, faculdade de medicina muito boa, ilustres médicos uberabenses, como hoje o Dr. Nubor Facuri, um grande neurologista que reside em Campinas, um excelente mestre, e eles não conseguiam debelar a alergia. O homem padecia estertores, emagrecia a olhos vistos, e resolveram mandá-lo ao Hospital Einstein, em São Paulo, que é considerado um dos 10 melhores do mundo. Ele foi, submeteu-se a um check-up cuidadoso, e ao terminar, confirmou-se que era um problema alérgico. Somente que não se conseguiu descobrir a que ele era alérgico. Então se cuidou de uma dieta alimentar rigorosíssima. Há uma dieta comportamental, por causa do mofo, dos aparelhos refrigerados, da poeira, enfim. E ele voltou e continuou emagrecendo. Estava quase a desencarnar quando uma amiga foi visitá-lo e disse: fulano, ontem nós estávamos na comunhão espírita cristã e ao terminar a reunião Chico Xavier perguntou por você. Eram amigos. E lamentou não poder visitá-lo. Ele anda adoentado. Mas mandou-lhe um recado. A sua doença é uma obsessão. Espíritos do mal desejam destruí-lo por causa do bem que você está fazendo. São inimigos desencarnados. Não tome mais remédio nenhum. Água fluidificada, passes, oração e trabalho. Você vai vencê-los através da sua fidelidade a Jesus. Já era o que, de certo modo, ele estava fazendo. Porque continuou trabalhando. Doente, ele ia capengando, ia debilitado, mas ia ao trabalho. Uma semana depois, ele teve um sonho. Sonhou que encontrava o Chico. E os dois se abraçaram. E o Chico perguntou: como vai do problema? E ele disse: olha, Chico, estou esperando desencarnar, porque não tem nada que me mantenha, estou desnutrido. O Chico sorriu e disse assim: ué, desencarnar precisa ter merecimento. Graças a Deus eu não tenho nenhum. Sorriu. E quando ele acordou, estava absolutamente curado. Sem nenhuma bolha, sem erupção cutânea, sem aquele odor, algo desagradável que todo o organismo em putrefação eliminava. E o curioso é que isto me veio à lembrança anteontem. A variedade de depressões, os dramas ocultos do mundo espiritual. E eu resolvi telefonar para ele. Ainda está reencarnado, mais velho do que eu, olha que coragem. Ele perguntou: Divaldo, como você vai? Eu digo: ah, meu filho, com 95. Ele disse: qual é o problema? Eu estou com 98. Eu digo: e a alergia? Ele desencarnou e não reencarnou mais. Então, nós somos o self,
o envoltório perispiritual e a matéria. O que a matéria faz, imprime no perispírito, que transfere para o espírito. Nesse campo energético, nós sintonizamos com aqueles que nos são semelhantes. Isto posto, vamos pedir a Deus que, se algum de nós, algum, está sob ação negativa, sentindo-se angustiado, enfermo, pessimista, triste, em expectativas negativas, pelo menos hoje, aqui e agora, o Senhor da vida nos franqueie paz. Façamos uma oração íntima, agradecendo os bens da vida e dizendo a Jesus que nós chegamos aqui com uma porção de questões mentais e vamos sair um pouco melhores ante as vibrações afetuosas dos nossos guias, nossos familiares e da Mãe Santíssima que vela por nós. Nós te pedimos, Jesus, por nós próprios, por aqueles a quem amamos, por todos quanto nos amam, nós te pedimos, pelos nossos adversários que nos desejam mal, que sejam felizes e nos deixem em paz. Pela nossa casa querida, aonde procuramos viver as tuas lições, também te pedimos, em favor dos espíritos maus que se comprazem nas perseguições ao bem, lembramos dos que se suicidaram e estão desesperados. Nós te suplicamos pela paz em nossos corações. Pela paz em nossa família. Pela paz no Brasil e na terra. Abençoa nossa água. Torna medicamento salutar para nossas necessidades. Benditos os dias do Senhor. Agradecemos-te tudo esta noite, suplicando-te que nos acompanhes de volta à família. Em teu nome, recordando a paternidade divina e a Mãe Santíssima, pelos espíritos bons que nos vêm socorrer, encerramos a nossa reunião com votos de muita paz.